Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Como sempre, de maneira prática e objetiva, em um vídeo curto, vocês vão relembrar a tonicidade das palavras. Olha só, nós sabemos que temos três grupos, ok? As oxítonas, as paroxítonas e as proparoxítonas. Vamos relembrar cada uma delas. E também a gente vai ver os monossílabos, quando a palavra é formada só por uma sílaba, que a gente tem a subdivisão em tônicos e átomos. Então vamos lá. Relembrando aqui, ó, oxítonas é quando a gente tem a última sílaba mais forte. Olha só esses três exemplos. Primeiro, café, se eu separar vai ficar assim, ó, café. A última é a mais forte, não é? Então eu tenho aqui uma oxítona. Olha o segundo exemplo, capim. Se eu separar fica assim, ó, capim. A última sílaba mais forte, então uma oxítona. E o terceiro exemplo, arroz. Divide aqui entre os dois Rs, ó, Rose é a sílaba mais forte, não é? Então é uma oxítona. Lembrou? Muito bem. E as paroxítonas? É quando a penúltima sílaba é a mais forte. Vamos ver aqui três exemplos. Ó. Amigo. Eu tenho aqui, ó. Amigo. O mi vai ser a sílaba mais, a sílaba mais forte, a penúltima, então paroxítona. Felicidade. Felicidade. de O da mais forte, então uma paroxítona, ok? E temos também rapidamente, ó. Rapida mente o men aqui é a sílaba mais forte. Se é a penúltima eu posso classificar como paroxítona. E o terceiro grupo são as proparoxítonas. Lembramos que todas as proparoxítonas são acentuadas. Olha só os três exemplos. Eu tenho um clinical. clínica, última, penúltima, antipenúltima mais forte. Quando a antipenúltima é mais forte eu tenho aqui uma proparoxítona. Olha só crítico, crítico, última Penúltima, antipenúltima mais forte, então eu tenho uma proparoxítona. E depois lâmpada, ó, lâmpada, eu tenho aqui, ó, o lã mais forte. Última, penúltima, antipenúltima mais forte, então eu tenho uma proparoxítona. Lembrou? E além disso, como eu falei, nós vamos ver os monossílabas. Bom, os monossílabos, que é formado só por uma sílaba, elas são classificados em tônicos e átomos, de acordo com a proeminência, como a gente pronuncia cada uma delas. Então olha só, os monossílabos tônicos, pó, mês e lã são tônicos porque de acordo com a intensidade da pronúncia, a gente coloca força para pronunciar esse som, então são tônicos. Ao contrário dos átomos, que a gente não coloca tanta intensidade na pronúncia. Me, as e más. Três exemplos. Deu para relembrar? Então vamos encerrar o vídeo por aqui. Como eu prometi, vídeo curto, rápido e didático para você nunca mais esquecer tonicidade das palavras. Oxítonas, paroxítonas e proparoxítonas, além dos monossílabos, tônicos e átomos. Ok? Bons estudos. Já se inscreve no canal, dá um like, compartilha com seus amigos. Até a próxima. Valeu!